Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft Esconde-Esconde, junto com o moço Mike. Fala galera, que é o moço Mike, junto com o Fermatis JV, mais um vídeo. E dessa vez galera, a gente tá jogando Esconde-Esconde aqui no mapa temático do Five Nights at Freddy's 4, né Mike? Bom galera, e como vai funcionar esse minigame aqui do Esconde-Esconde no mapa do Five Nights at Freddy's 4? Ele vai funcionar um pouco diferente dos habituais, porque a gente fez algumas mudanças em relação a esse mapa, porque ele é um mapa um pouco mais fechado e mais pequeno, porque a gente se baseou na casinha que é colocada como cenário principal no Five Nights at Freddy's 4, né moço? Isso mesmo galera, os esconderijos serão da seguinte forma, serão meio que embaixo de móveis e tudo mais, paredes secretas, porque não é um lugar amplo pra você se esconder, então o lugar mais adaptável é embaixo dos móveis, né moço? Exatamente, e como que a gente vai entrar, tipo, debaixo dos móveis? Não tem como fazer isso no Minecraft, moço. Aí que tá, moço, a gente utilizou um sistema bem legal, que é de minecart, galera, que a gente pode entrar dentro do minecart e meio que andar um pouquinho pra ficar embaixo de uma cadeira, de um estofado, alguma coisa que seja um móvel. Exatamente, e pra facilitar a vida ainda mais ainda da pessoa que vai se esconder, todos estão utilizando uma função aí que remove os nicks de cima de cada jogador. Assim, nenhum jogador vai ter o seu nick em cima que atrapalha na hora de esconder. Então todos são invisíveis aos olhos dos nicks, né moço? Vamos falar assim. Isso mesmo, galera. Então bora pro vídeo, moço? Vamos pro vídeo. Bora. Enfim, vamos ver agora quem vai se esconder e quem vai procurar, galera. Lembrando que você pode conferir na descrição do vídeo a playlist pra conferir mais episódios. Além disso, a ITC que fez o mapa, então muito obrigado ITC. As informações estão na descrição, né moço? Isso mesmo, galera. Então vamos começar? Eu já vou procurar. Então, ó, o Mike vai procurar então, vamos se esconder, a gente é o garotinho. Eu tô com a armadura do Purple Guy, hein, rapaz, hein. Nossa, o Mike então é o Purple Guy, eu sou o garotinho e eu tenho o protetor, que é um stick com knockback 5. Vamos lá então, começou então, galera, vamos lá. Vamos esconder, hein? Trabalhando pra se esconder, hein? Lembrando que não, eles não conseguem ver nossos nicks, galera. Então fica mais fácil pra gente se esconder. E galera, quando passar, fecha a porta, hein? Pra ele se perder, hein? Ok, ok. Ah, você tá falando aí, agora eu não vou perder mais, não. Você tá falando aí, ó. Ó, galera, deixa eu ver me esconder em algum lugar. Tô descendo. Nossa, já tá metendo se esconder, já tinha. Eu não vou esconder, não. Ó, galera, como que a gente faz aqui, ó? A gente pega, clica com o botão direito, ó. E pronto, galera. Dá uma andadinha aqui pra frente, ó. Deixa eu vir aqui. Eu desci, tô quase chegando, hein? Tô na última telha, hein? E a gente tá escondido aqui embaixo, galera. E o Mike não consegue ver mais a gente. Olha como que a gente fica num lugar, tipo, totalmente difícil. Vamos ver se o Mike consegue encontrar ela aqui. Tô descendo, vamos ver. Agora só uma questão de tempo e esperar, hein? Rapaz, essa é outra. Tem essa situação aqui, hein? Ô, até agora eu caí, tô caindo. Caí. Agora já era. Agora é bala. Nossa, agora o Mike vai procurar, então. Vamos ver, então, se ele consegue encontrar a gente, hein? Quero ver, então, hein, filho? Quero ver se é bala mesmo. Falar que é bala é uma coisa, quero ver se é bala. Quarto. Quero ver atirar. Tá difícil, hein? É meio que difícil ver, porque tá meio escuro esse mapa, né? Se eu vou parar pra pensar. É, então, a ITC fez um local que eles basearam no Five Nights at Freddy's 4. O único lugar que eles tinham era o lugar que eles tinham do quarto, né, moço? Que sim, eu acho que eu tô naquele quarto. Peraí. Achou, vai? Ei, Mike, ei, passou de moto. Nossa, galera. Começou aí. tá difícil, velho. Ei, Mike. Galera do céu. Vocês viram isso? Foi tenso aqui, quase caí, buguei. Já viu o loiro aqui. Corre! Vamos esconder no armário do Fox, galera. Eu falei onde eu tô escondido. Mentira que falou que eu tô escondido. Cadê o Fê Batista, velho? Mataram o JV, galera. Mataram o JV. Só falta o Batista. Entra pelo lado dos Seekers agora. Cadê? Não precisa entrar pelo lado dos Seekers. Pula direto no negócio normal. Sim, no Riders, né? Pra não demorar tanto. É, porque o primeiro que pula no Seeker, galera, aquele lugar onde tem teia de aranha que dificulta a entrada da pessoa, é simplesmente o primeiro. O segundo já pode ir direto. O JV deu um mode 1 só pra voltar, porque eu acho que ele deve ter pulado já. Não, eu tô usando cheat aqui. Ah, isso. Ah, então tá usando cheat mesmo. Normal. Tem que soltar no armário do Fox. Tá não, hein? Calma aí. Paz. Eu tô aí. Não, paz. Ah, galera, vocês me viram mesmo? Ah, nem. Bom, galera, vamos lá, então, vou começar aqui. Vamos pegar a minha arma aqui, o matador, e vamos atrás do garotinho, hein? Sabe o garotinho que era governador do Rio de Janeiro? O garotinho, tô atrás dele, hein? Vamos atrás, então, filho, vamos lá, vambora. Galera, achei o garotinho, vem aqui comigo, por favor. Cadê o garotinho? Por que garotinho, galera? Porque a armadura que a gente bota é do garotinho. Galera, o garotinho aqui, galera. Tá aqui, garotinho, galera. Vamos cercar ele, vamos devagar. Olha ali, ó. Achou! O garotinho. Falou. Eita! Eu buguei! Garotinho, ô, garotinho, volta aqui, garotinho. Eu vou dar a volta, esse garotinho.
Vai, fechei, tranquei. Boa, galera. Aí, galera, acabou essa rodada, então. Todos os as pessoas que estavam se escondendo foram mortas, foram capturadas. E o time que tava pegando ganhou. Como é normalmente acontece, né? Normalmente acontece isso. Vamos ver agora com a nova rodada, que dessa vez eu vou começar procurando, ok? Vamos lá? Você não acha, hein? Vamos ver, então. Vamos ver se eu consigo encontrar vocês aqui no quarto do personagem principal do Five Nights at Freddy's 4. Toma. Galera, quando eu pular, vocês pulam, ok? Ok, vamos lá? Okay. Vamos lá, 3, 2... Oh! Caraca, oh, escorreguei, mano, cara. Oh, eu vi isso aí, hein? Ah, amigo, mas é que tá, pode escorregar aqui, o Matador e o Purple Guy vai vir pra cima, né? Ó, galera, quem que é nesse lugar aqui, ó? Que é o estreito de Gibraltar. Você conhece esse lugar aqui? Eu conheci. Peraí, você acha que é melhor você ficar aqui? Nossa, galera, já tô caindo aqui. Ó, eu não sei onde o JV, o Batista e o Mike estão indo. Eu tenho que procurar eles e eu já tô caindo aqui logo de cara, galera, no quarto principal do jogo. Que é o único quarto que você tem acesso, galera. Vamos ver então, hein. Lembrando que aqui, ó, fica o... Eu só vou falar aqui. Aqui é na caminha, que é onde ficaria aqueles Freddy's pequenininho, né? É, de um lado vem o Bonnie e a Chica. E ali no quarto, né, tem o armário, que é onde vem o Fox, igualzinho no jogo, versão Minecraft. Vamos lá então agora, deixar de enrolação e procurar eles. Vamos ver aqui no cantinho se tem alguém. Aqui não tem ninguém. Deixa eu ver. Aqui no cantinho tem ninguém também. Galera. Caraca! Tá... Ok. Ô, Tomi, sai daí, Tomi, sai daí. Ei, não, gente. Ô, Tomi. Ô, ele passou. Beleza, peraí. Oi, Peck. Não tem ninguém. Peraí, cadê a galera? Não tô vendo ninguém aqui. Oi. Cadê a galera? Ô, Tomi, sente foto pra ele, Tomi. Hã? Acende o fósforo aí. Tem ninguém aqui, vamos continuar então. Peraí, vamos continuar procurando, galera. Vamos continuar procurando. Caraca, não tô achando vocês. Ô, tá difícil essa, hein? Caraca, eu tô aqui, Peck. Ih, ele passou do lado. Não achei ainda, caraca, não tô. Ô, galera, difícil. Peraí. Ô, galera, 7 minutos, hein? Cadê vocês? Ah, fugiram, não tinha, você sabia que eu tinha que botar aqui não. Eu vi que tinha um Minecraft aí que não tinha da última vez no quadro, hein? Eu vi vocês já, enfim, já tô bala. Ô, Batista, qual que é o seu plano? Matei, já foi um. Cadê o Mike? O Mike saiu correndo junto com o Batista, hein? Vazei. Já peguei o Batista, agora o Batista vai me ajudar aqui. Batista, qualquer coisa, pode dar um TP. Não sei se você tá caindo no Void. Ah, não, você caiu no Void. Já tô procurando aqui, falta o JV. Ei, peraí, vou começar. Não, eu quero começar. Eu tava trocando de roupa, não. Não, já era, morreu também, galera, foi. Não acha mais nunca nessa vida de vocês, hein? Pode desistir, duvido. Não acha mais nunca? Ah, amigo. Queria, ô, Batista, qual que é o nosso time aqui? É o time do Chacrinha, filho. Já viu o time do Chacrinha perder? É o time da bala. Da bala, amigo, da bala. Deixa eu ver se tem alguém aqui no poço, não tem não. Vamos ver se tem alguém ali na casa da árvore, na árvore, né? Meu senhor. Ó, pera, da última vez que eu vi o Mike, que eu tava correndo, ele virou aqui pra esquerda. Vê se ele tá por aqui, Peck. Deixa eu ver aqui. Tem esses, galera, esses minecarts onde você pode se esconder e daí complica eu, mais eu a nossa vida. Eu vou falar uma charada pra vocês verem onde que eu tô. Deixa eu ver aqui. Ele qual que é a charada? Não, eu tenho que pensar numa charada boa. Ele vai dizer tanto. Ok, não tem nenhum lugar que você pode se esconder aqui. Ó, tá difícil, hein? O Mike tá num lugar difícil, hein, Mike? Quanto tempo aí mais ou menos você tem pra se esconder, moço? Não quero pra gente procurar você até você ganhar. Eu acho que tem uns 4 minutos, hein? Por aí. Rapaz, então a gente tem 4 minutos. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Ok, não tem nada aqui. Ah, o Mike não tava no banheiro. Ok, nada. Ô, vocês não acharam, eu acho que eu vou ter que dar uma dica, hein? Eita, bateu até. Deu descarga? Dei descarga. Isso aí, Batista. Tá. O Jatinha tá entrando dentro do esconderijo pra ver se o Mike tá certo se não tá lá. Ô, Mike, qual que é a teoria? Eu tô num lugar velho. Ô, essa teoria não faz o mínimo sentido, hein? Ah, caraca, faz total sentido, já sei onde tá, aí achei boa. Aonde que seria um lugar velho? Ah, amigo. Num barril de vinho, não. Bom, ele não tá aqui. Galera, caraca, cadê o Mike? Pera, que lugar é velho dentro de uma casa? Bom, aí que tá. Nessa casa não tem nada que seja velho, peraí. Ô, Mike, mas esse mapa foi feito hoje, como que é velho? Aí que tá, filho. O design é velho, né? Peraí, eu já sei o que é, galera. Ô, o Mike entregou, hein? Eu acho que entregou. Me segue aqui, Batista. Tô seguindo. O lugar velho pode ser o poço.
Ei, cara, tudo bem? Peraí, imagina, eu vou sentar aqui, peraí, vamos conversar. Eu tava aqui, né? Eu caí no poço, daí eu escorreguei aqui e agora não consigo subir mais, o que que eu faço? Tem que ter aquele resgate, sabe, aquele mini... Ô, galera, eu já tinha. O cara achou que ia fugir, galera. Achou que ia fugir. Agora, galera, já que esse mapa é um pouco pequeno e as coisas fluem de uma forma mais rápida, vamos então pra nossa terceira e última rodada, que é uma coisa diferente. Normalmente são duas, mas dessa vez vamos fazer três rodadas. Bora, Mike? Vamos lá, bora. Beleza, galera. Quem agora vai procurar a gente é o Batista. Então, JV, meu Deus, foi Mike e Peck. É, vão fugir, então pula aí, Batista, já vai embora. Já. Acaba escorregando aqui, é tenso, hein, galera. Não, galera, sou lugar perfeito, hein? Eu, galera, já sou lugar perfeito. Jotinha, vem cá, Jotinha, me segue aqui, Jotinha. Jotinha, vem cá, Jotinha. Eu tenho lugar perfeito, não sai daí, Jotinha. Lugar é perfeito. Mike, vem cá, Mike, ó. Entra nesse ali, ó, e empurra pro lado, ó. Ó, vê minha trajetória. Entendeu? Vamos, fica aí, galera. Eles nunca vão encontrar a gente aqui, na verdade, eles não. Galera! O Batista. Jotinha, empurra o carrinho. Empurra meu carrinho. Eu tô preso! Tem que quebrar. Galera, empurra o carrinho. Ó, cuidado, tá levantando, Jotinha. Batista, já desceu? Não sei. Meu Deus, galera! Eu posso estar em cima ainda? Posso não ter pulado ainda? O Peck levou aí pra petição, hein, Mike? Caralho. Não, eu não levei, eu levei pra vitória. Eu duvido que o Batista encontre a gente nesse lugar, galera. Ô, pelo menos se eu achar um, eu acho todos, hein? Galera, ó, eu não consigo ter uma visão daqui. Rapaz, hein, tá tenso, hein, a situação, hein. Que é não, isso? Não, meu sonho era... Meu plano era esconder ali. Pera, cadê o Mike? Ué, galera. Galera, não fui encontrado ainda, hein. E eu tô me escondendo aqui, vai dar um tempo legal já, hein. Rapaz, hein, eu acho que eu tenho chance de vitória, hein. Sinceramente mesmo, hein. Cadê o Mike? Filha, mas me achou. Ser o Mike, caramba. Mas será que é o Peck agora, hein? Fiquei mal, fiquei nossa, mano. Galera, cadê o Peck? Cadê o Peck, será, hein? Fiquei imóvel. Ô, oh, galera, não vale isso, hein? Sinceramente, eu já tenho uma pressão aí nesse lugar aí. quem tá escondido ainda? Todo mundo morreu? Todo mundo morreu. É o fim. Durou muito, o Batista é bom. O Batista é bom mesmo, hein, rapaz? Peraí, mas o Mike não era o último que tava se escondendo? Não, já também me achou, velho. Já também. Não, o que aconteceu? Eu tava fugindo do Batista. Adivinha quem caiu em cima com o matador em cima de mim? Eu também quê? Triste isso, hein? Mas enfim, galera. O vídeo aqui, galera, de esconde-esconde do Five Nights at Freddy's 4 vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, dá joinha favorito aqui no vídeo. Confira na descrição do vídeo o canal do JVNK e do Fê Batista. E também confira a descrição pra ver a playlist da série Esconde-Esconde. Lá você pode ver os outros episódios que fizemos tematizados em outros filmes, como Homem-Formiga e o filme dos Minions, né, moço? Sim, que ficou bem da hora, galera. Exatamente. Então até o próximo vídeo, galera, e tchau! Tchau!